Meus amigos. Então fala aí, galera, beleza com vocês, mano? Mais um vídeo de Blocks Fruit aqui no canal, cara, eu amo esse jogo, mano, na moral, mano, cada vez esse jogo me deixa mais feliz em estar vivo para poder jogá-lo, cara. Hoje é dia de pegar aqui a minha Yoru V2 e eu vou fazer a quest aqui, cara. Tô ligado que muita gente não sabe, isso aqui pode ajudar muita gente que tem a Yoru aí. E também, cara, vou me divertir muito fazendo essa quest aqui. Eu tava vendo um vídeo de um maninho chamado Gabriel HG1, que explicou aqui de maneira esplendorosa, né? Vou dar os créditos aí ao Gabriel HG1. Vou deixar o vídeo pra vocês aí na descrição, pra vocês ajudar o cara aí, se inscrever no canal do Maninho. O Maninho faz um conteúdo muito bom e tem uma vibe bem legal. Eu curti o vídeo dele lá, mano. Então vamos lá, primeiramente aqui, pelo que eu vi, a gente tem que ir pro primeiro mundo aqui, velho. Então vamos lá pro primeiro mundo. E acho que é por aqui que vai, né? Faz tempo já, né? Última vez que eu vim pro primeiro mundo foi com o Central, pra ajudar o Central a fazer a quest dele aqui do Shanks. Então vamos aqui, cara, olha que saudade desse lugar, mano. Quando eu era noob, agora é só uma espadada pra cada, né, mano? Ativar o haki, né? Antes que alguém me fale que eu não estou com o haki ativado, eu vou jogar com o haki da observação o vídeo inteiro, porque os caras ativam o haki da observação, mano. Às vezes nem que, tem hora que não precisa ativar o haki da observação, pelo amor de Deus, cara. Deixa eu jogar, mano, vou ativar o haki da observação quando tiver que voltar, tá bom, mano? Vou, mano, na moral, velho, parou, velho. Então vamos começar aqui logo, né? E pelo que eu sei, a gente já começa ali em Middle Town, né, mano? Middle Town. E tem uma casinha. Tem uma casinha aqui, mano. É, bem ali, ó. Aquela casinha azul, né? A gente tem a referência aqui, ó. Do lado esquerdo, onde tem essa banca com toldo verde aqui. E a gente vai aqui, velho. Tem esse lugarzinho aqui, que é três bolas azul aqui, sei lá, mano. Não sei nem se eu tô explicando direito. E tem essa parede meio cor de lodo. E a gente entra aqui e fala com esse robot mega, mano. Acho que é isso, né? Então, ele fala uns bagulho nada a ver aqui. Então, mano, vamos lá. Respect you, bro. Ah, tem que ter level 350. Eu já tô longe disso aí, hein? Já posso passar direto, meu amigo. Então, vamos lá. Ele falou um monte de coisa aqui numa língua que eu não entendo. E agora a gente vai pra cidade da Névoa, né? Que é onde o Chopper mora. Morava, né? Quer dizer, né? Eu não vou ficar falando muito aqui, senão o pessoal fala que eu tô dando spoiler do anime, mano. Cadê? Eu não tô conseguindo ver de longe aqui a cidade do Chopper. Ah, aqui, ó, aqui, ó. Ih, beleza, mano. Caramba, eu não tava enxergando, cara. Ficando meio cego, cara. Eu tô ficando um pouquinho preocupado com a minha visão. Acho que eu tô ficando velho, mano. Então tá ali, ó. Cavernona. Cavernona cavernosa. Só vamos. Vou. Nice, mano. Nice. E agora... Não, não é nessa cavernona, não, velho. Que viagem é essa? É aqui, gente, ó. Na casinha do cachorro, cara. E agora aqui tem uma sequência que eu vou ter que olhar direitinho aqui pra não errar. Então vamos lá. A gente vai clicar aqui na casinha do cachorro. A gente aperta no segundo. Depois no terceiro, depois no segundo, depois no segundo. Depois tem que dar bom, né? Tem que dar bom, velho. Com certeza, dar bom. E acho que é isso. Vamos indo. Eu acho que é isso, mano. Então a gente vai do lado de uma árvore e aqui tem uma parede, cara. E pelo que o cara disse no vídeo, a gente aperta o Z pra destruir com a Yoru, tá? Mas tem também até um jeito de bugar aqui, parece. Um teleporte, mas... Ah, não importa. Vamos destruir com a Yoru aqui. Então, destruímos a parede e agora tem uma carta aqui que a gente pega, mano. Então, Master, não sei o quê. Não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Forever, também não importa. Love Letter. E eu vou ter que destruir de novo? É, tem que destruir de novo, cara. Olha isso. Opa, tem um barco de alguém aqui. Vou roubar, hein? Falou, mano. Tchau com o seu barco. Então, pelo jeito, agora a gente tem que ir pra Skypiea. Então, vamos lá pra cidadezona lá, linda, maravilhosa. Então, quando a gente chega em Skypiea aqui, galera, a gente precisa ir pra essa ilha aqui. Tem essa ilha de cima que a gente faz uma quest aqui, de uns mobs aqui. Mas a gente tem que ir nessa ilha que tem uma cachoeira aqui, uma cachoeira abundante. E vai ter um lugarzinho aqui que a gente vai ter que conversar. Então, pelo que eu vi aqui, a gente vai ter que ir do lado dessa casa aqui, onde tem um cara que seta o spawn. E a gente parece que vai apertar o Z aqui também, ó. Não, não é o Z, é o Z da Yoru. É isso, mano. Tá aqui, ó. Tem outra cartinha aqui, For Master. E a gente vai terminar a quest aqui. Belezinha, tranquilo, sossegado. Pra sair tem que apertar de novo o Z, né, mano? Que essa porta, eu não sei de onde é que ela sai, que ela volta pro lugar, mano. É muito louco isso. E o próximo destino agora é Marine Fortress, né? Então, vamos ver aqui Marine Fortress. Pra que lado que é mesmo, cara? Nem sei, mano. Tô em Skype, eu fico sem referência nenhuma. Mas eu acho que é pra lá, então vamos indo. Então, beleza, galera. Chegamos aqui na Marine Fortress. Então, é aqui atrás, ó. Atrás da ilha, né? Bem atrás da ilha aqui.
vai ter a entrada, mano. E eu não sei exatamente onde que é aqui, mas vamos pegar aqui a Yoru. É ali, ó. Dá pra ver que tem um lugarzinho aqui, né? Com uma cor mais opaca. Então a gente aperta o Z pra abrir essa entrada, né? Não, não pegou, cara. Meu Deus, velho. Ai, meu. Não pegou, então vamos lá. Vamos ver? Não, não foi? Oh, buguei aqui, ó. Então vamos ver, mano. Qual que é que não quer destruir essa porta, mano? Não quer não, velho. Será que eu fiz alguma coisa errada pra não conseguir destruir essa porta, mano? Não é possível, cara. Então beleza, rapaziada. Vamos ver se agora vai, cara. Que se não for agora, eu desisto, né? Aê, agora sim quebrou, cara. Que maravilha. Então parece que a gente tem um labirinto aqui que a gente tem que vencer, né? Então vamos esperar carregar o poder do Z, né? Porque a gente tem que ter bastante paciência pra isso. Então tem um grande labirinto aqui. E eu não sei qual que é o lado certo, mas vamos tentar acertar aqui, né? Tem vários lugares pra ir aqui. Vários lugares pra quebrar. Eu acabei entrando aqui sem querer em um local aqui. Que isso, cara? As portas vão se fechando. Que doideira é essa, mano? E aí a gente precisa apertar o Z aqui. Sempre o Z, né, gente? O ataque do Z que vai destruir as portas. Então, olha isso. E as portas vão se levantando de volta, né? Olha isso. Você vai ficando preso nas coisas aqui, cara. É muito louco isso. Então, opa. Tem alguma coisa aqui? Meu Deus, velho. É confuso isso aqui. Não sei se é aqui que a gente vai ter que entrar. Vamos ver. Não, na verdade, lá ali não era nada, né? Vamos continuar aqui no labirinto até achar a terceira carta. Então, se a gente olhar de aqui, dá pra ver se tá aqui? Vamos ver. Opa, chegamos aonde aqui? Caraca, eu vou parar aqui, meu Deus do céu. Não sei, cara, vamos ver. Aqui não é, então é. A gente vai ter que ficar procurando aqui. Pelo menos eu não sei o caminho, né? Minha primeira vez fazendo essa quest. Vamos lá, apertar o Z. Aí, achamos, cara, achamos. Eu fiz um caminho mais longo, né? Então vamos lá, não sei o que, não sei o que. Vamos ver qual que é a próxima. Então agora vamos sair desse lugar, né? Eu não vou resetar, mano, que vai que dá problema aqui pra mim, velho. E a quest se desfaz, né, mano? Que eu acho que da outra vez eu devo ter resetado a quest porque eu acabei morrendo lá no oceano. Por isso que deu errado, cara. Então provavelmente foi isso, mano. Então, deixa eu só... E agora, como que sai desse labirinto aqui, mano? Meu Deus, velho. Ah, não, mano. Agora ferrou, mano. Como que eu saio disso? Mano. Nossa, cara, eu tô lascado agora. Então vamos saindo desse lugar, porque eu não aguento. Mano, eu não consigo sair, velho. O que tá acontecendo? Agora o poder do Urze não tá mais funcionando nas paredes, mano. Que é isso, velho? Aê, pelo amor de Deus, eu não tô aguentando mais ficar nesse lugar. Meu Deus, vamos sair disso, mano. Vamos sair disso, não aguento mais, cara. Não aguento mais, cara. Então, beleza, manos. Agora, ufa, estamos chegando no final da quest. É só entregar agora lá na ilha, cara. Na Middle Town. Cadê, mano? Vamos achar certinho aqui. Vamos tentar não cair na água pra não ferrar a missão, né, cara? Então, parece que não pode morrer, tá, gente? Se a minha dedução está certa de eu não ter conseguido quebrar a parede aquela hora, é porque eu não podia morrer na missão, tá? Então, vamos ali. Já estamos a caminho. Tá bem ali o nosso destino. E a gente vai falar com o mesmo NPC que a gente falou no começo da missão, né? É lá onde começa e lá onde termina. Então, naquele mesmo lugarzinho, tá vendo? Aquela casinha ali com três bagulho azul em cima aqui, ó. Aí a gente fala com o cara aqui. Vamos ver se vai aparecer a mensagem pra gente. Oh, alguma coisa esquisita aconteceu para sua Dark Blade. Olha aí, velho. Mano, essa mesma mensagem apareceu pra minha Saber, tá, gente? Alguma coisa esquisita aconteceu para o Dark Blade. Então ela tornou V2, né? Ó, realmente o ataque se tornou melhor. E eu tô achando que a espadada se tornou mais rápida. Ou impressão minha? A espadada tá mais rápida ou impressão minha, galera? Eu acho que tá, hein? Fala aí nos comentários, mano. Vocês que manjam mais, que já tem. Olha isso, ficou maior. O ataque do Mihawk, hein? Ficou muito louco, velho. Então é isso, galera. Muito obrigado a todo mundo. Deixa o like, mano. Faz a sua inscrição aí. Vamos chegar a 100k até final do mês que vem. Vai ter selinho de verificado. E vai ter aí Star Code, velho. Vai ser muito louco, galera. Muito obrigado a todo mundo. E até o próximo vídeo.